Boa. Boa. Agora calma. Porra, até que enfim, não acredito que eu consegui FC nisso, meu. 1 milhão de chocos, 1 milhão de chocos. Falésia, ao Twitter aí, ó. Da hora. Nossa, meu. Até que enfim, meu, não acredito que eu... Dias, anos, meses tentando esse FC. Agora, próximo objetivo, Raining Blood FC, Falésia.